Aí, rapaziadinha do canal, beleza, rapaziada? Olha o que eu encontrei aqui, encontrei o parceiro aqui, o Wildo, lá de Lages. Tá com esse 111 aqui. Achei interessante aí, ó, que ele ergueu a gabina, conversei com ele, autorizou nós filmar ali, entendeu? Mostrar o caminhão pra vocês aí, ficou bacana, ó. É outro conforto, é outra vida, entendeu? Ele tava falando pra mim ali que ele já tava conversando a respeito aí do ferrugem, que apareceu bastante ferrugem no meu caminhão lá. Ele falou que ele lava primeiro com óleo diesel, assim, né, quando ele vai lavar, o óleo diesel penetra no onde a água entra. E a lavação, né, vale por 10. Isso. Tão cedo. Justamente, ó o esquema, ó. Tá que ficou chique, não? Aí ficou da hora, hein? Vou mostrar aqui pra rapaziada aqui, ó. Só tá uma limpeza. Ah, aqui, mas da hora, bacana demais, velho. Bacana, bacana demais. Rapaziada, ó, top sistema de vascular aqui, ó. Outra coisa que eu achei interessante aqui é essa entrada que você fechou aqui, ó. Esse aí um amigo meu tinha um jacaré, ele comprou esse aí lá na Bahia, não sei onde lá. Aí ele vendeu o jacaré e me deu. Interessante, né, cara? O cara pode andar com o vidro aberto, não entra mosquito. No verão, não... deixa o verão inteiro, só tira aí, cara. Interessante, cara, que bacana, ó, a ideia é boa isso aí, ó. Ideia bacana. O meu esses dias lá, tava até mostrando no vídeo passado, eu peguei aquelas tampas do motor ali, aqui por baixo ali, aquelas lateral que sai do pneu ali, aos poucos eu tô colocando aqueles filtros laminados pra evitar calor, sabe? Aos poucos eu tô colocando. Agora essa semana, dia 1º, agora eu vou levar pra colocar ar-condicionado. Falei, eu vou isolar o que der pra isolar. Eu não faço mais. Ó, tem aquele lá, a coisa da Brasília. Lá atrás é a janela do ônibus, aquela que tinha aquele vidro lá atrás. Ah. Uma janela de correr. Ah, na parte de trás, Gabi, no fundo lá. Interessante, rapaz. Esse aqui é da Brasília, você falou? Aquela lateralzinha dela? Ó, interessante, dá ideia pra um colega meu, cara. Interessante, rapaziada. Aí, ó, que bacana. Quer ver? Eu vou abrir lá pra você ver a janela. Beleza, deixa eu mostrar essa lateral pra ele aqui. Aqui tá vazando. A direção tá vazando aí? Tá vazando a retentora. Nossa, que ação. É outro caso pra cima agora. O meu eu fiz também. Eu troquei. É Scania ou Mercedes? É Scania. Eu troquei kit, tudo 112, kit, bronzinamento, bomba de óleo. Fiz os dois cabeçotes, fiz tudo. Lá no pente agora também. Eu tava sofrendo com bateria, falei pro molecada. Vá pro lado de lá que é melhor. Deixa eu ir lá, vou mostrar pra piazada aqui. Mostrar aqui que ele falou que mudou o vidro traseiro lá, rapaziada. Só tá bagunçado, né? Não, bagunçado, ele tá na estrada, é assim mesmo. Ó, esse vidro aqui, ele abre aqui pra cá lá. Entendi, é tipo, é do ônibus aí? É. Aí, ó. Interessante, rapaz, aí, ó. Ele é meio pesado, mas já deu pra ver como é que abre lá. Uhum. Aí, ó, bacana. Aqui, ó. Olha o maleiro que cabe daí em cima. A cama aqui, se dormir, quiser dormir um moleque aqui, puxa. Aí, lá pra cama. Vira um maleiro, um maleiro é uma cama. Um belichinho, né? Pra jega, né? Interessante, cara. Interessante, bem bolado o negócio. Olha painel, o que fica, cara. 2000, modelo novo? 2015, acho que é. Ei, mas eu vi os caras colocando aqui no jacaré, dá pra colocar. Eu não lembro qual caminhão que eu vi o cara colocando que encaixou em cima aqui, cara. Uhum. Eu não lembro qual que é. O meu eu tô com. É que eu não gosto muito de tirar a originalidade, sabe? Eu queria fazer um painel de fibra pra colocar no meu lá, mas daí eu acabei de. De lado, daí tinha uma gradinha de ferro e vinha frouxando, e perdia a moeda, eu perdia o cortador de linha, daí eu fiz isso aqui pronto. Cabe um saco de moamba em cima. Tá certo, mas bacana, cara, bacana mesmo. Interessante essas coisas aqui, ó, rapaz. Já pode dormir com o vidro aberto que não dá nada. Bacana, bacana mesmo, rapaziada. Aí, ó. Bem da hora. Já é do 112, acho que é 112. Bem bacana o caminhão do menino, hein? Da hora mesmo. Você tem um também? Eu tenho um Fiat 180, tá encostado lá ali, ó. Ah, eu tenho um jacaré. Eu tenho um 180. Mas é isso aí, Udo. Baixa aí o capu, pô. Molecada, ver como é que é o esquema aí. Aí, ó. Aí é prático demais, hein? Tá, eu tenho um canal no YouTube. Daí eu
posto uns vídeos do meu caminhão que eu reformei, que eu fiz. E sempre quando a gente encontra assim, um parceiro com um negócio meio diferente assim, a gente... Vou mostrar um original aqui. Vou só encerrar o vídeo aqui, né, já? Mas é isso aí. Ah. Dá um joinha pra rapaziada aí. Vamos encerrar o vídeo aqui. Mas bacana do caminhão, viu, cara? Parabéns, hein? 25 anos na minha mão. Não quero outro. 25 anos aí, ó.